Fala pessoal, mais um vídeo começando aqui, ó, de noite, frente ao Rádio Café, dando um rolê aqui, ó, de novo em Capão, a mulher tá ali, e aí nós vamos dar uma volta pra ele. O vídeo vai ser bom? Não sei, esse vídeo não tem script, entendeu? Vamos fazer o melhor possível, valeu! Então, estamos aqui no Top Market hoje, e vamos ver um lugar pra comer, beber. As gringas aí, pessoal, as gringas aí se divertindo aí, ó. Tô querendo. Aqui, o buraco. E estamos chegando aqui na área que hoje que tem a mulherada aqui e serve drink. Hoje tá cheio de gringa. Bom, como aqueles bares lá não vende bebida, a gente vai parar aqui, pedir um lanche nesse food market, né? Que eles chamam. A mulher tem uma fome doida. Ela não pode ficar sem comer, não. É 4 vezes por dia certinho. Até a bolsa dela, a bolsa do McDonald's. E aí tem ali, ó, um kebab que deve estar uns 3 meses aí rodando. E eu já pedi umas paradinhas aqui pra poder beber naqueles bares que tem pra lá. Só gastamos aí 400 baht. E essas duas sacolinhas de comida aqui. E agora nós vamos colocar um bar. Pessoal, aqui funciona assim, ó. Aqui não vende comida, é só drink. Esses bares aqui são vários bares nesse local. E aí a gente pede nossa comida aqui fora e vem pra cá beber. Os bares são desse jeito aí, ó. De tempo. Aí você pode levar a sinuca. Aí tem as meninas aqui que vende tudo. Leva a gente junto pra minha mulher. Pessoal, ali no Top Market, porra, um bebê no meio da putaria aí já foi a gota d'água. Nós vamos lá pro Bangarold agora, engarrafamento dos infernos aqui agora, mas nós vamos tentar chegar lá. Não sei o que tanto esse povo quer fazer aqui nessa porra dessa rua, tem gente até esse horário, entendeu? Vou tentar passar aqui. Rapaz, a rua tá cheia demais, cara. Será que tem alguma festa lá? Ó, chegamos agora em Patong. Aqui, ó, o pessoal botou essas cadeiras de praia. Pessoal, olha só o negócio, ó. Ali são as garotas de... A
GP. Olha a quantidade de moto nesse lugar. Olha quanto de moto que tem nesse lugar. Cara, que loucura. Aí aqui tem essas mesas que o pessoal bota para o pessoal sentar e ficar tomando uma cerveja e cobra aí 200 baht por duas cadeirinhas. E aí é o seguinte, quem é que fiscaliza? Quem é que fiscaliza a praia? Os caras vêm de noite, meu irmão, bota a cadeira, aluga para todo mundo aí, ó. E só fazendo dinheiro, ó. Faz um cálculo aí, ó, quanta cadeira. Quanto que esses caras não estão ganhando aí trabalhando de noite, ó. E aí fica aqui, fica a GPS, sentada na motinha, só esperando a galera vir pra pegar elas. Aqui o preço é o seguinte, 1.500 baht durante até a meia-noite. Aquela ali que tá na moto azul é gostosa. Até meia-noite, 1.500 baht, depois de meia-noite, 1.000 baht. Só vem 2 horas da manhã, 2 horas da manhã então... Vai pelo café da manhã no hotel. Pessoal, vamos partir aqui, ó. A GP aí. Vamos atravessar. Tá cheio hoje, lotado, lotado. Dia 23 de dezembro. Tentar aqui atravessar a rua tem que ser na... Tem que ser na marra. A galera aqui, ó. Ainda mais que você com a câmera assim na cara deles. Aí eles param. Cara, tá lotado lá. Papai Noel ali, ó. Papai Noel ali de boa. E agora vamos entrar na rua infernal. Que aqui, ó. Tem um cara ali que deu o futuro, ó. Aqui vamos ver como é que tá aí, ó. Voltando pra famosa rua. Aí, quem vai fumar erva? Aqui na frente tem o bar dos Boiola. Boiola pra caralho. Caramba, não posso falar isso no YouTube não. Mas ali, ó, é só o bar dos Boiola. Vai chegar aqui. E o outro drink aqui, ó. E o outro drink aqui, ó. Oi, what about the show? Ali, ó. Mais um Boiola fazendo ponto. Aqui nessa rua aqui, ó. Eu não sei quem nessa rua. Agora só tem Boiola. A few moments later. Aqui é
Pessoal, é o seguinte, cu em vietnamita significa pica. Então cuidado quando você pedir um cu no Vietnã, que você vai ganhar a rola. Se você pedir um cu no Vietnã, você ganha a rola, entendeu? Então muito cuidado, aprenda a língua. Pessoal, agora estamos partindo aqui da Bangor Road, né? Da Wall Street. E vamos pra casa, né? Bebi até dizer chega. Aí, ó, Brenda Road. E agora a gente vai pra casa, ali a GP ali. Vamos passar aqui pela rua, atravessar a rua. Carro pra caramba, ó. Precisa passar pra cá, ó. Aqui, ó, partiu. Agora vamos tentar achar a moto ali e partir. Vou passar aqui, ó. Essa área aqui, como eu falei pra galera aí mais cedo, quando tava vindo, né? É a galera da... a mulherada aí que faz o programa, que fica tudo aí, ó. Aí, ó, onde você vê o letreiro com o nome de Patong Street, ó, Patong Beach. Patong Beach. Aí aqui é tudo GP. Aqui, ó, pintaram o nome novo, ó, Patong Beach. Vem pra cá, é só GP. Biobat leva depois das 2 da manhã. Hoje 1 hora da manhã já tá levando. Bom, pessoal, a noite ainda é uma criança aqui. Patou. Cara, não presta atenção. Agora eu tô partindo pra casa aqui, ó, galera. Um final de festa. Final de... Olha o outro parando pra fazer... média com os turistas, as putas ali, ó. Sem capacete, acabei de passar no Blitz. E aqui é o seguinte, aqui não dorme, ó. Ali as mulherzinhas fazendo massagem. O pessoal muito bêbado fica no meio da rua andando. Ó, que tem de casal perguntando pra Ladyboy pra fazer massagem. Não é massagem, né, galera? Mas brincadeira não, velho.